Kenya, man. How are you? Good, good. That's my friend. That's my friend from Kenya. Hello. Say hi to Brazil. Hey, Brazil. This is my channel for YouTube. I make it. Hey, what's up, bro? What's up, bro? What's good? This is your first contact. No? It's good. You're liking it. Yeah, I love it. It's great. Love it. Love it. But it's hard work, no? For sure. Yeah, it is. Hey, this is my friend. This is from my YouTube channel. Say hi to Brazil, bro. Hello. Say hi. Where are you from? I'm from the Philippines. From Philippines. And do you like to work on board? Yeah, I'm very good on board. This is the best pizza maker of the world. The best pizza maker. Yeah. This is the best one of the ship. Yes. Yesterday was his birthday. Yes, okay. Okay. Fala pessoal, beleza? Vídeo novo se iniciando aqui no canal. Como vocês podem ver agora que eu tô no meu quarto, terminei o contrato, voltei finalmente, depois de um longo período aí de trabalho, de estresse, que foi a bordo, né? E finalmente tô aqui agora pra descansar. E recebi muitas mensagens aí no meu Instagram, né, de pessoas me perguntando como é que eu aprendi inglês, né, pra poder trabalhar a bordo, pra poder viajar, trabalhar a bordo, ganhar em dólar e tudo mais. Então eu vou explicar pra vocês nesse vídeo aqui a minha jornada, que eu aprendi do básico até o avançado. Então, pessoal, é o seguinte, quando eu tinha 10 anos, eu ganhei um videogame, né, um PlayStation da minha mãe. E eu lembro, né, que naquela época eu jogava direto, de manhã, à tarde e à noite. E não sei se vocês conhecem um jogo chamado Resident Evil, né? É um jogo que tem bastante puzzle pra você resolver dentro do jogo. É de matar zumbi, apocalipse zumbi. Eu era muito viciado nesse jogo, né? Só que esse jogo era todo em inglês, todo em inglês. Então, para resolver os puzzles que tinha lá, né, para você saber o que estava acontecendo no jogo, o que você tinha que fazer, você tinha que traduzir, né, porque era totalmente em inglês. Então, eu jogava antigamente já com o dicionário do meu lado, né, para tentar fazer a tradução do jogo e poder resolver os puzzles e poder passar de fase, né, poder passar para outra etapa do jogo, né. Eu já zerei não sei quantas vezes esses jogos aí, foi muitas vezes que eu zerei, não foi só Resident Evil, foi Dino Crisis, Simple Filter, muitos jogos, e todos eles eram em inglês, então eu tinha que traduzir, né, pra poder passar o jogo, e com isso eu já fui, tipo, me aprimorando no inglês, entendeu? Eu já fui tendo contato desde essa época. Eu joguei por muitos anos, até meus 15, 16, depois eu comprei o PlayStation 2 também, só que já tava melhor, né, aí foi, passou pra outra etapa, né. Aí foi a etapa que eu comecei a ouvir bastante música. Eu gostava bastante de música em inglês, tipo pop, rock. Só que eu era muito curioso para saber das músicas, o que estava acontecendo, o que, que eles estavam falando. E eu sempre ia traduzir também as músicas, entendeu? Então eu pegava a música que eu gostava bastante, ia lá e traduzia para saber o que eles estavam falando e até cantava junto. Às vezes não tinha ninguém em casa aqui, né? Eu pegava, ligava o som alto, a música gostava e ficava cantando junto, alto. E isso me ajudou também a pronunciar as palavras, né? Pra eu colocar, por exemplo, uma música que eu gosto bastante aí, Link Park. Tem o Link Park, né? A música Numb. Eu ia lá, colocava o nome da música e letra. Então eu ia cantando junto, entendeu? Com ele e ia me aprimorando, ia tentando fazer o mesmo som que saia na música, tá ligado? E assim eu ia também aprendendo, entendeu? Chegou uma hora que eu tava cantando igualzinho, cantava na pronúncia, entendeu? Isso me ajudou muito também. Então, se você tiver aí uma música que você gosta bastante em inglês, né? Em vez de você ficar escutando só por escutar, tenta entender o que eles estão falando ali na letra, o que que tá querendo te passar a mensagem. E de vez em quando canta, mete o louco, sai cantando também a música aí pra você ir já pegando a pronúncia, entendeu? Pra você já ir se adequando ao inglês. Depois, né? Eu peguei, fiz o Netflix, até antes mesmo do Netflix tinha bastante filme que eu comprava, séries em CD, e eu assistia esses filmes e séries todos legendados em inglês e com a dublagem em português. Primeiro assistia todo o filme ou a série em português com a legenda em inglês, assistia tudo, entendia o filme, sabia do contexto, depois eu ia lá e assistia todo em inglês, com dublagem em inglês e legenda em inglês. Então, isso me ajudava muito, entendeu, no meu listening. Eu escutava muito em inglês, escutava muito com filmes, séries e a música. E pra falar, né, eu cantava junto com as músicas, então isso aí foi muito bom pra mim. Eu meio que tava... Eu sempre gostei de inglês, pra falar a verdade, eu sempre gostei de inglês, sempre amei assim, a cultura americana, eu sempre quis morar nos Estados Unidos, até hoje tenho vontade de morar nos Estados Unidos, quem sabe um dia eu não vou pra lá e moro,
né? Mas isso que me despertou essa vontade de falar inglês, sabe? Muito para você aprender uma coisa, eu acho que você tem que gostar primeiramente, entendeu? Você tem que aprender a gostar. Aí você faz aquilo com mais motivação, sabe? Você faz aquilo porque você gosta e não porque você precisa aprender. Você faz porque você gosta. Aí depois de um tempo, né, meu inglês já tava aí, acho que do básico pro intermediário, eu resolvi comprar um curso de inglês, né, que ele é totalmente online. Eu nunca gostei de ir pra aula presencial assim, ficar com outros alunos, com o professor, porque eu acho que sempre isso aí você gasta tempo, sabe? É muita conversinha, muito, fica muito blá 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 lá, e eu não gosto muito disso, sabe? Eu sinto que você perde o seu tempo, entendeu? O seu tempo de aula. Você poderia estar aprendendo alguma coisa, mas você fica contando história da sua vida, pessoas contam história da sua vida, e não, eu prefiro estar focada ali para aprender uma coisa. Quando eu quero uma coisa, eu prefiro fazer sozinha. Eu estudava sozinho, eu me focava totalmente, não tinha nada que pudesse me desviar da minha aprendizagem. E esse curso, na época que eu fiz, eu paguei R$350. Hoje eu fui ver ele tá R$197. Tá muito mais barato do que naquela época. E os caras colocaram mais, né, os professores lá colocaram mais conteúdo, mais vídeo, né, eles sempre estão atualizando esse curso. E o melhor de tudo é que é um curso vitalício. Você não perde ele, entendeu? Você sempre pode estar estudando ele. Eles estão sempre atualizando, entendeu? É um curso muito bom, que me ajudou muito, né? Eu fui meio que pro intermediário, quase pro avançado por causa desse curso. E eu vou mostrar para vocês aqui, na tela do meu computador, como que é esse curso, entendeu? Para vocês terem uma ideia. E se vocês quiserem, eu vou deixar aqui na descrição do canal um link para vocês terem acesso a esse curso, beleza? Então vamos lá para a tela do meu computador que eu vou mostrar para vocês como é que é esse curso. Opa, pessoal, estamos aqui já no computador, né? Aqui na tela do meu canal do YouTube. É o seguinte, vocês vão aqui, tá vendo o vídeo aqui? Vocês vão aqui na descrição do canal, no primeiro link que está aqui, ó, para viajar sabendo que o inglês é imprescindível e tal, tal. Vocês vão clicar nesse primeiro link que está aqui, ó. No caso, esse aqui tá o WhatsApp, né? Porque eu tô mostrando outro vídeo. Mas nesse vídeo que vocês estão assistindo aí agora, vai estar o link do curso já. Vocês vão clicar nesse link, beleza? Quando vocês clicar no link, vai abrir outra página, né? Que vai ser essa aqui. Essa aqui já é a página já do curso já. O que vocês vão fazer? Vocês vão ler aqui tudo. Vão assistir o vídeo todinho. Hey, ela explicando. Bom, se você quer aprender o inglês de verdade, eu gostaria muito que você ficasse até o final do vídeo. O que eu vou te explicar aqui agora é de extrema importância. O principal problema de quem está tentando aprender inglês, ou quem está começando agora a aprender, é simplesmente achar que tem que aprender só a gramática e depois de um tempão começar a falar. Ou um outro problema também é você viver de decoreba, sabe? Você fica decorando um monte de frases. Então, pessoal, vocês vão assistir todo esse vídeo aí, né? Como ela tá falando, ela não ensina você só pela gramática, decoreba. Ela ensina realmente vocês a falar, como você a produzir, como você a pensar em inglês. Isso é muito bom. Beleza? Vocês vão ler aqui também tudo, a história dela. É uma ótima professora. São mais de 100 aulas, né? Gravado em vídeo, com exercícios, área de dúvida, né? Pra cada aluno. É, tem um aplicativo também, é acesso vitalício, como eu falei, ao conteúdo. Você sempre vai poder estudar, nunca vai ter fim, né? Aí tu vem aqui, vai ter os alunos aqui falando também, só vocês verem, né? E tem o custo do curso, quanto ele custa, né? Ele tá 12 vezes de R$19, 12 vezes, ou R$197 à vista. Então, pô, tá muito bom, mano. Paguei muito mais caro na época, eu comprei ele. Aí vocês vêm aqui, ó, sim, quero garantir minha vaga. Aí vão levar vocês para outra página, que vai ser a página de cadastro, né, e pagamento. Vai abrir aqui a página. 7 dias de garantia. Se você não gostar do curso, se você acha que não foi do seu agrado, você pode pegar o seu dinheiro de volta, devolver o curso e pegar o dinheiro de volta, beleza? Aqui abriu. Você vai colocar seu nome aqui, o seu e-mail, o número, né, o e-mail, vai colocar seu CPF, totalmente seguro aqui, muitas pessoas já compraram comigo esse curso, né? Aqui você vai escolher se você quer cartão de crédito ou se você quer pagar por Pix, alguma coisa, você vai escolher colocar o cartão ou boleto também, parcelado, né? Tem até 12 vezes tem aqui para você pagar. Você vai preencher tudo aqui e no final você vai colocar comprar agora. Se aceitar o cartão ou se pegar no boleto, já era. Quando você comprar, clicar aqui, vai chegar no seu e-mail. Uma senha de acesso para você começar a estudar já, beleza?
beleza? É instantâneo. Então, pessoal, compensa muito, beleza? Eu recomendo para vocês, clica no link, compra, que vai ajudar bastante, beleza? Depois que eu estudei e finalizei totalmente esse curso, eu comecei a achar uns sites e uns aplicativos que você consegue falar com estrangeiros, né? Fora do Brasil. Então, isso também me ajudou muito a alavancar o meu inglês. Eu sempre conversava com eles, estava perguntando coisa, eu errava muito, cara, mas não tinha vergonha, entendeu? Vocês não podem ter medo de errar, medo de falar besteira, tem que falar. Para você aprender alguma coisa, você tem que errar, entendeu? Esse é a principal razão de você aprender, é errando que se aprende, entendeu? Então eu errava mesmo, falava coisa errada e não tava nem aí. E ia consertando, né? Depois que eu errava, eu aprendia, eu falava, ah, então não é assim que se fala desse jeito, tem que falar desse outro jeito. Então isso aí me ajudou bastante também. Eu vou mostrar para vocês alguns aplicativos, né? Alguns sites, aliás, eu vou mostrar para você o site que eu usava bastante para conversar inglês com estrangeiro. E eu vou mostrar para vocês ao vivo, eu vou tentar conversar com estrangeiro aqui agora ao vivo e mostrar para vocês, beleza? Então vamos lá. Então, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês o Omegle, navegador. Escrevem Omegle. Vai vir aqui, vocês vão no primeiro site, Omegle, Talk to Strangers. Dá um clique. Tem duas opções, texto ou vídeo. Vocês escolhem vídeo e tem um selecionar o idioma que vocês querem conversar. Vocês vêm aqui e selecionam o inglês. Aqui, inglês. E vídeo. Aí vocês vão aceitar aqui, aqui e confirmar. Aí vai iniciar. Hello, man. Hello. Where are you from? India? Yes. Where are you from? Brazil. Do you know Brazil? No. Yeah, I know Brazil. Are you from Mumbai? No, I'm from Hyderabad. Oh. I have so many friends from India because I work on a cruise ship, you know. So I have so many friends. It's good. One day I wanna go to India. I wanna try the food. Yeah, definitely you have to try the food first when you come here. Yeah, I like it's very spicy. It's very spicy. When I was in the cruise ship, my friends they made mm-hmm. the it was good. I like it. And what do you know about Brazil? FIFA World Cup. FIFA football. Oh yeah. One day I wanna go to India. But it's very, very, very it's very expensive, you know. For me to go to India now. And what do you do, bro? Oh yes, that's nice. Então pessoal, assim foi mais ou menos como eu aprendi o inglês. Depois disso, eu me inscrevi. Né, para trabalhar em navio de cruzeiros e consegui passar em 2015, foi na costa, né, eu trabalhava no buffet e aí que meu inglês deu uma alavancada. Quando eu saí para fora do Brasil, comecei realmente a ele estar vivendo com estrangeiros, vivendo com pessoas de outros países, né, aí que meu inglês deu um up geral. Então essa é a chave, entendeu? Essa é a chave, é você repetir isso que eu te falei todos os dias, entendeu? Estudar de maneira prática, ouvir música, assistir séries, tentar entender o que eles estão falando no filme, nas músicas, tentar traduzir, tentar também falar com os estrangeiros também, sempre estar falando com estrangeiros para estar treinando o que você aprende, né? E também comprar o curso, se você conseguir comprar aquele curso também, tenho certeza que vai te ajudar muito, né? Vou deixar também aqui, como eu disse, o link dele aqui na descrição do canal, né? E também eu tenho, vou mostrar para vocês, eu gravei tudo, se você não tiver assistido ainda, toda a minha jornada no navio de cruzeiro, desde o início até o final, vou deixar a playlist aqui embaixo também para você assistir, tá? Desde que eu embarquei, todo o meu processo, como foi o meu trabalho, eu ia conversando com os estrangeiros lá também, tem tudo lá nos vídeos, beleza? E se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, né, você se inscreva no canal, dá um like aí para ajudar o canal a crescer, que isso vai ajudar bastante. Então é isso, galera, espero que tenha ajudado vocês aí, beleza? E até o próximo vídeo.